Oi, senhorita assistente social. Oi, Marty. Como vai? Bom, a senhora sabe, algumas reuniões de negócio, mas tudo bem. Muito bom. Algum problema com Eve? Não, na verdade ela não grita comigo tem alguns dias, sabe? E não tem mais aqueles homens entrando e saindo. Isso é muito bom pro Michael. Eu vou dizer o que vai ser bom pro Michael. É vocês tirarem ele daquela mulher maluca. Eu vigio ele se quiser. Obrigada, Marty. Vou me lembrar disso. Tudo bem, mas se lembre disso, tá? Marty, pode me chamar de Ana. Claro, senhorita assistente social. Eve! Deixou a porta destrancada de novo. Casa limpa. Milagres acontecem. Eve. Uma distribuição Imagem Filmes. Espírito Assassino. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Thank you.
8 meses depois. Diane! O quê? Está surda? Atenda logo essa porta! Oi, Ana. Oi, Diane. Entre, por favor. Pete está tomando toda a medicação? Sim, estou dando a ela tudo o que o médico me falou. 3 pílulas amarelas, 2 vezes ao dia, e 2 pílulas vermelhas, 4 vezes ao dia. Você tem que tomar cuidado com as doses, Jane. Não queremos que a infecção volte. Uhum. Senhora, acha mesmo que a minha namorada é burra? Então, como você fez esse machucado no seu rosto? Não foi nada. Eu estava saindo do chuveiro e bati minha cabeça na pia. Entendo. Isso não é da sua conta. O que você disse? Ela só está... Cala a boca, mulher. Não vê o que estou falando? Se fizer isso de novo, te mando de volta para a China. Quer saber de uma coisa? Você tem filhos? Você tem filhos, hein? Não, não tenho filhos. Quem pensa que é para dizer o que ela tem que fazer? Você nem sabe o que é ter crianças correndo o tempo todo pela casa, sabe? Hã? Parece que a única coisa que sabe fazer é separar famílias. Bom, isso é tudo por hoje. Parece que Pete está indo muito bem. Qualquer outro problema, Jane, por favor, me liga.
Aqui é a Ana. Oi, Ana, é o Patrick. O que foi, doutor? Odeio quando me chama assim. Eu sei. O que aconteceu? Chorando de novo? O que você quer, Patrick? Além de ter você de volta nos meus braços? A menos que seja relacionado ao trabalho, eu estou ocupada. Só queria saber o que vai fazer essa noite. Revisar alguns casos. Se trabalhar e não se divertir, vai ser uma pessoa triste. Inteligente. Vamos, Ana. O que aconteceu com a garota por quem me apaixonei? Ela pegou você com a recepcionista na cama. Esqueceu disso? Ah, Ana, eu já disse que ela não significou nada para mim. Eu a despedi. Ela era uma datilógrafa terrível. Além do mais, eu não sou esquecido aqui. Quem tomou conta de você durante seu acidente? Não lembra o quanto eu te amei? Só preciso de um tempo. Já se passaram 6 meses. Quantas vezes vou ter que te pedir desculpas? Me dá outra chance, Ana, por favor. Ana? Ana? Tenho que desligar. Tudo bem. Conversamos mais tarde. Oh, Ana. O quê? Feliz aniversário. Joana, não vou deixar você acabar com a minha família! Ouviu? Não vou deixar você acabar com a minha família! Oi, Ana. Oi. Oi, senhora Roberts, como vai? O que disse, querida? Eu disse como vai. Ah, eu estou bem disposta, exceto por essa coisa. Acho que a bateria está acabando. Josefina está em casa? Eu acho que não. Bom, fala para ela que eu contei ao meu grupo de oração sobre a médium que ela está indo e eles me falaram que os médiums podem receber informações dos bons e dos maus espíritos. E eu não quero essas coisas seguindo ela para casa. Espero que não, já que me mudei para o quarto de hóspedes. Ah, então é melhor falar para ela depois. Não quero essas coisas vagando por lá. Ana, como é que eu estou? Está muito bem. Ah, eu tenho um encontro. Um dos meus amigos da igreja. Ele vai me levar para dançar. Que legal. Eu vou fazer como vocês dançando lá em cima, igual vocês. Como assim? Bom, eu ouço vocês lá em cima dançando, especialmente essa tarde. Pareciam as sapateadoras. Senhora Roberts, oh, tudo bem. Tudo bem, eu me lembro como era ser jovem. Eu aumentava o volume da TV. Mas ninguém esteve aqui essa tarde. Tudo bem. Tá legal. Deixa eu ver se eu entendi direito. Ela consegue se comunicar com os mortos. Pode falar o que quiser, mas a Vivian é boa. Ela já me ajudou em muita coisa no passado. Fica quieto, tá? Vê se aprende alguma coisa. Tá. Qual o problema com esse lugar? Fica quieto. Tá desocupado desde o assassinato, há 8 meses. Dizem até que é mal-assombrado. E o que aconteceu? Alguém esfaqueou Michael Duncan na cozinha. Ele tinha só 8 anos. A assistente social que achou. Ah, algum suspeito? Só a mãe, Eve Duncan. Desapareceu desde o assassinato.
que aconteceu? Temos que ir embora. O que que é? Temos que sair daqui. Agora! Como você entrou aí, ursinho? Dessa vez, né? Você devia ver a sua cara. Você me assustou. Bom, mas era essa a minha intenção. Oh. Olha, vem comigo. Eu quero contar o meu dia. Foi tão emocionante. Tá bom, espera aí que eu vou pegar o ursinho. Ah, por que você ainda guarda essa coisa? Só pra me lembrar, porque eu trabalho todos os dias. Eu peguei você, não peguei? É, me pegou. Eu tô na frente agora. Vai ter troco, hein? Houve muito sofrimento naquela casa. O que você viu? Coisas horríveis. Por que motivo alguém faria aquilo com uma criança? Vivian, espera. O que você viu? Imagens de uma mulher e um homem. Espera. Você não sabe quem eram? Bom, eram imagens isoladas. Olha, me deixe pensar. Eu ligo para você amanhã, tá? Tá bom. Obrigada. Espírito Santo, eu peço que me ilumine com sua luz branca e me livre de todo o mal e da escuridão. Espírito Santo, eu peço que me ilumine com sua luz branca e me livre de todo o mal e da escuridão. Espírito Santo, eu peço que me ilumine com sua luz branca e me livre de todo o mal e da escuridão. Espírito Santo, eu peço que me ilumine... Sabe, o Cal me chamou no escritório dele depois do almoço e disse: parabéns, Joe, você é a nova gerente da Melrose's Ultra Funk Boutique. Você acredita? Claro, você estava tão empenhada. Eu sei. Estava começando a ficar desesperada. A Vivian me falou que isso ainda ia acontecer. Ela tinha metade da chance de adivinhar. Olha, eu sei que não acredita, mas eu estou falando. Ela é verdadeira. Médiuns falam que você gostaria de ouvir, só dão boas notícias. Isso não é verdade. Às vezes ela me dá avisos, como outro dia, ela me falou para ficar longe da água. Essa é boa. Você não sabe nadar mesmo?
E tem mais. Eu sempre perguntava do Dave. E ela disse que não via ele no meu futuro. O que confirma o que eu disse. Eles só dão boas notícias. Ai, louca! Eu sei que nunca gostou dele, mas tem uma coisa especial entre a gente. Especial? Ele jogou suas coisas para fora do apartamento quando você estava no trabalho. Isso é especial? A gente só precisa de um tempo. Você tá assim por causa de tudo que aconteceu com o Patrick. Talvez. Ele ainda tá perturbando você? Me perturba toda hora. Bom, ele vai perceber quando pegar os papéis do divórcio, né? Ele já preencheu? Essa semana. Ai, eu queria tanto ver a cara dele quando ele pegar. Ele vai ficar louco. Patrick nunca fica louco. Ele é o senhor perfeito. Acabe com ele. Não literalmente, é claro. Feliz aniversário. Obrigada, Joe. Não precisava. Faça um pedido. Eu espero que você tenha pedido um bonitão na sua vida. E na minha também. Bom, na verdade, eu não preciso de um bonitão. Eu só quero o Dave. Ah, tá. Eu já sei que ele não é bom pra mim. Não me importa. Provavelmente estou cansada por causa do Patrick. Obrigada por me deixar ficar aqui. Disponha. Você esteve aqui à tarde? Não, eu estava no escritório. Estava comemorando. Por quê? A senhora Roberts disse que ouviu alguns barulhos aqui em cima. Bom, vai ver, o aparelho de surdez dela esteja em curto-circuito. Ela disse que os médiums usam os espíritos para obter suas informações. Ela está preocupada que você traga um para casa. Espíritos? Quer dizer fantasmas? Acho que sim. Isso é ridículo. Eu não acredito em fantasmas. Tcharam! Surpresa! Então você me deu uma casa de aniversário? Legal. Não tão bom quanto a ordem de restrição contra Patrick, mas eu vou aceitar. Oi, Vivian. E essa deve ser a Ana. Oi, eu sou Vivian Koh. É um prazer conhecer você. Vamos entrar. Pode entrar também, Ana. Quero dizer que eu realmente não acredito nesse tipo de coisa. Caso isso importe. Bom, você não tem que acreditar em alguma coisa para que ela seja verdadeira. De qualquer forma, você pode não estar preparada para ouvir o que eu tenho a dizer. Posso perguntar como você vê as coisas? Todos nós carregamos as imagens das nossas próprias vidas. Passado, presente e futuro. Tudo o que eu faço é vê-las. Como eu não consigo ver essas imagens? Você pode. Você só tem que estar aberta para enxergá-las. Eu gostaria de ver os números da loteria. Eu também. Mas, infelizmente, eu não vejo meu futuro. Bem que eu gostaria. Assim, não teria me casado com meu marido, se pudesse. Coloque suas mãos em cima do baralho e abra as cartas do jeito que quiser. Não há nada para se preocupar, querida. Eu só vou fazer uma oração e depois vou dizer o que estou vendo. Se as imagens não estiverem claras, uso essas cartas velhas e a bola para ajudar a me concentrar. Agora, essas imagens aparecem sem qualquer ordem, então eu não sei o que é passado ou futuro, a não ser que me diga.
As imagens sempre são certas? Nem sempre. Mas Deus está sempre 100% certo, querida. Ao contrário de mim. Mamãe. Você está bem? Você é muito forte e muito teimosa. Sou. Então não precisa de todas aquelas pílulas. Você tem um admirador no seu trabalho. Patrick. Ele é médico. E você não liga nem um pouco para ele. Em breve você terá um novo homem em sua vida. Tá bom. Você não quer, mas vai acontecer. Escolha uma carta, por favor. O que há de errado com sua barriga? Minha barriga? Não, sua barriga não. O útero. Você não pode ter filhos. Mas eu estou vendo crianças em sua vida. Eu trabalho com elas. Quem é Michael? O quê? Foi especial para você. Sim, ele foi. Eu trabalhei com ele. Eu estou vendo crianças no seu futuro. Um filho. Isso é impossível. Não. Eu vejo crianças. Eu vejo... Escolha uma outra carta, por favor. Eu estou vendo seu filho. Eu estou vendo Michael com você de novo. Desculpe, é impossível. Ah, foi rápido, hein? Ana, espera! O que ela disse? Não quero falar sobre isso. Tá bom. Você falou pra ela alguma coisa sobre mim? Não. Bom, ela sabe que você se mudou recentemente, mas é só isso. Você jura? Tá, eu juro. O que foi? O que ela disse? Você tá me assustando. Eu nunca mais vou fazer isso. Tá legal, me desculpa. Eu pensei que você ia embora, mas foi só isso. Olha, eu ligo pra Vivian depois e vou me desculpar. Ai, que droga, eu tenho que voltar. Vai ser melhor se eu ligar pra ela. Não, esqueci a minha bolsa. Deixa que eu vou. Eu volto num segundo. Quer que eu entre com você? Não. Vivian? Vivian, é a Ana. Desculpe pelo que aconteceu. Vivian? Espírito Santo, eu peço que me ilumine com sua luz branca e me livre de todo mal. Espírito Santo, eu peço
Que me ilumine com sua luz branca e me livre de todo o mal. Vivian, você está bem? Espírito Santo, eu peço que... Pronto socorro. Dr. Robert, linha 3. Dr. Robert, linha 3. Eu trouxe uma coisinha para você. Seu favorito. Obrigada. Eu sei que você gosta dele frio e velho, mas eu só achei café quente e fresco. Não tem problema. Senhorita Liu? Sim. Sou o detetive Frank. Esse é meu parceiro, Jake Freeman. Oi, sou Ana Liu. Essa é minha amiga, Jo Taylor. Obrigado por ligarem. Nós não sabíamos para que ligar. Eu achei o seu cartão na mesa da Vivian. Obrigado por esperarem aqui. Então, como ela está? Ela não está bem. Ela teve um derrame e está em coma. De onde conhecia a Vivian? Eu não a conhecia. Eu estava fazendo uma leitura com ela. Uma leitura? Uhum. A Vivian é médium. A gente estava lá para uma sessão. Ah, entendo. Eu não acredito nesse tipo de coisa. Foi um presente de aniversário. Nós já conhecemos as habilidades da Vivian. Mas ela teve o derrame durante a sessão? Não, foi depois. Eu tinha esquecido minha bolsa, voltei e a encontrei. Algo mais? Senhorita Liu? Sim. Aconteceu algo mais quando você encontrou Vivian? Já que não há mais nada para fazerem aqui, por que não vão descansar? Eu mantenho vocês informadas sobre a Vivian, tá? Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Este café está me deixando enjoada. O que foi? Vai com calma. Desculpe. Eu não sabia que você ainda estava aqui. Não estava me sentindo bem. Olha, eu preciso do seu telefone. Quer dizer, o Frank precisa do seu número para contato. Para informar sobre a Vivian. Assistente social? Trabalho difícil. Não tanto quanto o seu. Meu cartão, caso você se lembre de alguma coisa. Obrigada. Tudo bem, senhorita Ana. O que vai fazer da sua vida amorosa? Vou me certificar que ficará em ordem. Olha, fala pro Dr. Lan que eu acho ele um idiota. Vou falar. Tenha um bom dia. Bom dia, Ana. Como vai, doutor? Quer almoçar? Desculpe, eu não posso. Vou ver a Peaches e a Jenny de novo. Por quê? Jenny me ligou. Red está batendo nela. Então, se eu a convencer de prestar queixa, o oficial da condicional do Red vai prender e jogar a chave fora. Não deveria se meter nisso. É o meu trabalho. Não, o seu caso é a Peaches, não a Jenny. Se ela quer ficar com ele, é problema dela. Talvez ela o ame. E queira consertar a situação. Se Red está vivendo naquela casa, é meu problema. Vou continuar meu trabalho. Acho que não é uma boa ideia.
Bom, doutor, não ligo muito para o que você pensa. Alguma novidade com a Vivian? Por quê? Para você poder contar para a Ana? Ela parece ser uma boa moça, só isso. A Vivian melhorou a ponto de falar para a família que ela quer ir para casa. Ela odeia hospitais. Muitas imagens. Então vou mandar ela para casa como enfermeira. Viu, senhor preocupado? Aconteceu alguma coisa depois que fomos à casa dos Duncan. Por que você está tão interessado no assassinato do garoto? Eu e o Ben começamos juntos na polícia. Sempre foi meu parceiro. Eu só quero resolver esse caso por ele. Então, extraoficialmente, eu pedi para o chefe para entrar no caso. Por que extraoficialmente? Porque eu não queria que ninguém soubesse. E descobriu alguma coisa? Não. O Ben foi perfeito. Então, acho que eu vou começar a falar com alguns vizinhos de novo. Quem sabe se lembram de alguma coisa? Cara, eu não quero ser pessimista, mas... Por que acha que ele fez isso? Eu falei com ele uma noite antes dele se matar. Ele parecia maluco. Disse que estava vendo coisas. E por aí vai. Precisa de alguma ajuda? Vai ser desagradável, Jake. Quem quer que tenha feito aquilo com o garoto? E a opinião pública dizendo que foi a mãe dele? Não estava em sã consciência. Tem que descobrir. É sério, cara? Precisa de ajuda? Seria um prazer. Tá bom. Dá uma olhada depois do almoço. Bem depois. Senão, amigo, você vai passar mal. Jenny? Jenny, recebi seu recado. Peaches? De novo? Veio rápido, Ana. Como está? O que foi? O que foi? O que foi? Um gato comeu sua língua? Quem? Eu? Eu? Eu estou muito bem. Mas a Jane ali está meio indisposta. E sabe por quê? Porque ela disse que ia me deixar. Ela disse que você ia ajudá-la. Bom, adivinha, Ana. Quer ver você como vai ajudá-la agora? Corre, Pitts, corre! Querida! Não! Querida! Pitts, volta aqui já! O que você fez? Você colocou ela contra mim como fez com Jane? Não minta pra mim! Não minta! Adivinha só. Adivinha só o que vou fazer com você. Veja, finalmente você vai pagar sua vida! Você vai pagar com a sua vida! Volte aqui! Ana, você está bem? Você está sangrando. Não é nada, estou bem. E a Peaches? Ela foi embora. O quê? Peaches! Então, de quem é o trabalho mais difícil, hein? O que está fazendo aqui? Ei, Frank, estamos investigando o caso. Recebemos um chamado para Reginaldo Evans. Não se preocupe, vamos pegá-lo. Uhum. Como você está? Eu estou bem. Tá? Uhum. Isso parece que vai doer. A Pete estava confusa.
Quem é? Detetive Jacob Freeman. Esse é o meu ex-marido, Patrick Lan. O detetive Freeman e seu parceiro foram designados para esse caso. Me chame de Dr. Lan. E nós só estamos separados. Jacob Freeman. Já ouvi seu nome. Trabalhamos juntos em algum caso? Eu acho que não, mas você é o grande herói, não é? Alertei Ana sobre o Red, mas ela veio aqui sozinha assim mesmo. Ela sempre foi cabeça dura. Eu pensei, vou ver se ela tá bem. E aí eu vim. Ah, mas é claro. Você tem sorte de ter um ex-marido tão cuidadoso, mas... quando você sair daqui hoje, você deve descansar, tá bom? É. Eu tava pensando a mesma coisa. Recomendo que você tire uma folga. O quê? Mas pra quê? Você tem que tirar uma folga e descansar. Não quero arriscar uma recaída. Com licença, detetive. Você não é mais o meu médico. Não importa. Eu trabalho para ser um empregador e você está bem frágil. Se você não se cuidar, eu cuido. Por favor, Patrick, acabou. Não sabe o que está falando, eu já decidi. E quem é que vai assumir os meus casos? Vou providenciar sua substituição. Você sabe que a única coisa que me resta são as minhas crianças, são os meus casos. Por favor, Patrick. Ana, você me conhece. Eu sempre vou cuidar de você. Oh, meu Deus. Detetive, não tinha umas perguntas para mim? Sim, senhorita Liu. Por aqui. Por favor, me chame de Ana. Me chame de Jake. Está desapontada, mas é só por uma semana. Será bom para você. Você não sabe o que é bom para mim. Nunca soube. E o detetive sabe? Patrick! O quê? Eu só quero que saiba que policiais são espertos. Tudo que esses detetives querem é transar com você. Só estou tentando te proteger. Ana, eu ainda te amo. Novos casos em progresso e pendentes. Tente não matar alguém. Vou levar esses lá embaixo para o depósito. São 5. Vou com você. Já fez o suficiente. Vítima, Michael Duncan. Resultado, falecido. Eve Duncan, resultado de homicídio de Michael Duncan. Onde você estava, Dia? Ei, pode acender as luzes para mim? Oi. De verdade. Ai, que droga, Joe. Isso não tem graça. Oh, desculpa. Oh. Sabe, eu falei com o Dave hoje. Quer ouvir o que aconteceu? Hã? Oh. Oi, ursinho. A Ana colocou você aí pra me assustar, é?
Você não é assustador, você é um ursinho bobo, sabia? Bu, bu. Espero que isso não seja o troco pela noite passada. Não seja boba. Me desculpe pela noite passada, vai. Se eu soubesse, eu nunca teria... Tudo bem. Você não sabia. Desculpe ter gritado. Então, o que aconteceu com o Dave? Ah, ele quer jantar comigo amanhã à noite. Ele está se arrastando de volta para mim. Ele não merece você. Eu vou ter certeza e vou lembrar ele disso. O que você vai fazer hoje à noite? Nada de ficar trancado em casa, tá bom? Tem que sair e se divertir. Promete? Prometo. Tá bom. Tá bom. Tá. Tchau. Até mais. Alô? Oi, Sovadia. Como vai? Como conseguiu esse número? Você deu pra Jane, lembra? Eu a convenci a me dizer. Depois que eu... você sabe. Me deixe em paz. Não, Ana, você me encrencou. E agora, Vadia, é hora de fazer você gritar. Bom ver você de novo, senhor detetive à paisana. Eu conheço você? Não, mas eu vi você por aí. Muito. Eu acho que você me confundiu com outra pessoa. Talvez. Havia muitos de vocês por aí quando o Eve estava aqui. Eu costumava chamar esse lugar de Hotel Eve. Entendeu? Hotel Eve. Tá, escuta, você viu esses caras de novo? Você já viu por aqui? Não desde que acharam o filho dela. Sempre achei que ela fosse uma maluca. Ela ia à igreja todo domingo, como se pudesse se purificar de segunda a sábado. Eu falei para assistente social que deveriam tê-lo levado quando tiveram chance. Eu disse que cuidava dele. Tá, mas e os caras? Você já viu algum deles por aqui? Não, só você. Como eu disse, eu acho que você me confundiu com outra pessoa. Talvez. E que história é essa desse lugar nos fundos?
Não sei, um bando de drogados. Depósito, quarto de hóspedes, você sabe, quartinho. Tirei um dos meus melhores cochilos lá. Tá bom, olha, se você ouvir alguma coisa, vir alguma coisa, me liga, tá bom? Tudo bem, eu ligo. Não, eu não faço e nem vejo coisas estranhas, mas eu escuto. Como o quê? Gritos, choros, quando não tem ninguém lá. É, provavelmente são arruaceiros, tem um monte de pichação lá atrás. Não são arruaceiros, estes vêm durante o dia. À noite eles têm medo, até eu tenho medo. Bom, como eu te disse, se você vir alguma coisa ou ouvir, me liga, certo? Tudo bem, eu ligo. Tudo bem. Freeman falando. Alguma chance desse cara saber onde você mora? Não sei, acho que não. Ele pode tê-la seguido do trabalho até em casa? Eu não fui trabalhar hoje, mas eu estive lá ontem para arrumar algumas coisas. E enquanto esteve lá, notou alguma coisa? Alguma coisa estranha? Nada que eu suspeitasse que o Red estivesse por perto. Tudo bem. O que você planejou fazer no resto do dia? Você tem outro lugar para ir? Não. Joe ainda está no trabalho. Eu não quero ficar em casa sozinha. Olha, eu tirei o resto do dia de folga. Eu vou ficar com você. Não precisa fazer isso. Eu não vou deixar você sozinho enquanto esse cara estiver por aí. Hoje à noite vamos conversar com a nossa amiga Sarah. Ela tem problemas em casa com a mãe e com o pai. Os dois não dão apoio para as coisas que Sarah quer fazer. E por isso ela não tem com quem contar. Muitas pessoas têm esse tipo de problema, mas os pais não percebem. Hoje vamos ver quais as causas disso. Jovens, mas o que estão fazendo lá em cima? Como é passar por esse problema? Não posso assistir ao meu programa em paz, como gente normal. Não, eu tenho que me arrastar escadas acima, porque essas garotas decidiram dançar no meio do dia. Nossa, não consigo assistir o meu programa, então tenho que vir até aqui. Meninas? Ana? Jo? Onde vocês estão? A porta estava aberta. Oi? Meu Deus! Onde estão? Meninas? Meninas! Tem alguém aí? Olá! Ana! Oi! Ana! Não tem ninguém aí? Ana! Oi! Oi! Ai, você me deu um susto. Não sabia que estava em casa. A porta estava aberta. Ana? Então, você é uma estudante recém-formada, pronta para salvar o mundo, não é? Mais ou menos. Eu aprendi muito rápido que os tipos de mudanças que eu queria fazer não eram possíveis no sistema atual. Há muitas crianças por aí e não há recursos suficientes. Desculpe,
Eu pareço um anúncio do serviço de assistência social. Não. E você, detetive? Sempre quis lutar contra o crime? Sim, desde que era criança. Você sabe, correr atrás de bandidos. Eu só me formei como detetive no mês passado. E é parceiro do Frank? É. Eu tive sorte, o Frank é um cara bom. Não diga a ele que eu disse isso. Joe? Adivinha com quem passei meu dia? O que foi? A senhora Roberts está morta. O quê? Como? Os policiais disseram que foi um acidente. Ela caiu das escadas. E eu cheguei na hora que eles estavam levando ela. Não acredito. Eles têm certeza que foi isso? Disseram que ela só tropeçou. Pobre senhora Roberts. Eles disseram que a cabeça dela estava torcida, como no Exorcista. Que péssima maneira de morrer. Eu estava te esperando. Onde você, Ana? Tenho uma surpresa para você. Não me machuque. Eu fiz isso para você. Roupa. O que seria horrível, porque eu não estou usando nada por baixo. O que você vai fazer essa noite? Eu vou assistir a um filme. Sozinha? Não, eu vou com o Jake. Ele vai me encontrar no cinema. O Jake? Oh, eu sabia que tinha alguma coisa entre vocês. Não se preocupa comigo não, tá? Pode ir. Eu te amo. Não esquece. Você é muito boa para ele. Também te amo e nós somos muito boas uma para outra. Que horas o David deveria estar aqui? Ah, uns 20 minutos. Ele sempre se atrasa. Me liga se tiver algum problema. Dave, eu não estou no momento, deixa sua mensagem, eu ligo depois. Oi, Dave, querido. É a Joe. Só estou ligando para saber onde você está. Me liga quando eu ouvir essa mensagem. Tchau. Ana! Um brinde, ursinho. A mentira aos homens mentirosos.
Que eles queimem no inferno. Ana? É você? Ana? Olha, não tô no clima para ser assustada. Ana? Ana? Oi, Joe. Voltei. Como foi o jantar com o Dave? Joe, conte a sua noite com o Dave. Meu Deus, Joe. Você me assustou. Tá tudo bem? Aconteceu alguma coisa com o Dave? Você deve estar congelando. Eu vou pegar um roupão pra você. Aqui, Joe. Joe, onde você está? É bom não tentar me assustar, hein? Joe? Você está aí? Ana. Ana, abre. Sou eu, Jake.
Você quer conversar? Eu cheguei em casa e... disseram que foi um acidente. Ela estava bêbada. Ela deveria estar no encontro com o Dave. Eu liguei para ele e ele disse... Ele disse que não veio. Ele esqueceu o encontro. Eu não entendo por que, quando eu cheguei em casa, ela estava ali no meu quarto e depois ela sumiu. Meu Deus, Joe. Eu quero saber por quê. Calma, vai ficar tudo bem. Isso mesmo. Desculpe. Não se desculpe. Já tá indo? Sim. Eu preciso passar no escritório. Quero almoçar mais tarde. Uhum. Tudo bem, pode fazer o que quiser, tá? Freeman falando. Detetive Freeman? É o Dr. Lam. Patrick Lam, marido da Ana. Sim, bom dia, Dr. Lam. Como conseguiu esse número? Liguei na delegacia e falei que havia uma emergência com ela. Eu preciso falar com a Ana. Estou preocupado. Não consigo achá-la. Ela não retornou minhas ligações. Ela está bem, Dr. Lam. Sabe onde ela está? Sim, ela está... sob proteção judicial. Está com você? Está. Entendo. Detetive Freeman, olha, a Ana está muito frágil. Sua mente está extremamente submissa. E ela está sujeita às insinuações dos outros. Espero que não se aproveite dessa situação. Não, é claro que não. Posso falar com ela, então? Ela está dormindo. Por que não liga no celular um pouco mais tarde? Tenha um bom dia também, Dr. Lam. Separação de matrimônio. Intrometidas. Por que você não diz olá ao grande Red, hein? Ah, sim. Maldita! Eu vou matá-la! Sua maldinha! Oh, o que é que você tem pra mim?
que você tem aí pra mim? Hã? Vamos lá! Vamos lá! O que é que você tem pra mim? Vamos, vamos! Ah, você não tem coragem! Você não tem coragem! Você... Você tá bem? Tá tudo bem? Ele te machucou? Anda, fala. Você tá me assustando. Eu não queria fazer isso. Eu tava com a faca. Então ele se virou e veio pra cima de mim. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Porque a gente não sobe. Você se limpa. E eu não deixo ninguém te incomodar. Tudo bem. Vem. O que ela está fazendo aqui? Você deve estar muito ocupado com o caso, né? Olha, agora eu não estou brincando, Frank. Isso é diferente. Não é confusão. Especialmente perto dela. Você não percebeu que quem está perto dela corre perigo, cara? Peraí, você não está achando que ela é responsável por isso, né? Claro que não. Eu recebi uma ligação. A Vivian morreu. Droga. Sinto muito, cara. O que aconteceu? Sei lá. Complicações com o derrame. Seja como for, não conte pra Ana. Ela já sofreu muito por hoje. É ela, não é? Provavelmente. É um pouco cedo pra contar. Assistente social do caso do Michael. É. Eu vi o nome dela no relatório. Ela achou o corpo do Michael. Ela sabe que estamos no caso? Ela ainda não descobriu. Bom, não leve isso muito longe. Mulheres odeiam quando os homens mentem. Eu não menti pra ela, só ainda não contei. Omissão também é uma mentira, detetive. O que você está fazendo? Indo embora. Sou o marido da Ana. Me deixa entrar. Desculpe, senhor. Está interditado. Ela me chamou. Eu vim buscá-la. Ela me conhece. Fala pra esse babaca quem eu sou. Deixa ele entrar. O que está acontecendo? Deixa ela em paz. Eu não estou falando com você. Você e o Frank trabalham no caso do Michael? Trabalhamos. Desde quando? Faz uma semana. Por que não me contou? Podemos falar sobre isso em particular, por favor? Não escute, Ana. Ele é um mentiroso. Ele contou sobre Eve? Eu me lembro porque esse nome era familiar. Ele estava tendo um caso com Eve Duncan quando ela desapareceu. Bom, acho que ele esqueceu de falar. Eve e Michael estavam fazendo terapia comigo. Ela me contava as façanhas sexuais dela. Eu sei tudo sobre vocês. Isso é verdade? É sim. Vem cá, deixa eu te explicar. Vem cá. Você tem umas coisas para me explicar. Agora. Eu disse para não confiar nele. Eu sabia, estava certo. Viu? Nunca me ouve. Ah, vamos lá, Ana, vamos. Espera. Eu acho que eu cometi um erro. Tá brincando comigo? Escuta, esse homem mentiu para você várias vezes. Sabemos que ele tem alguma coisa a ver com o desaparecimento da Eve. Não, isso é impossível. Ele pode ter ajudado depois da fuga do Michael. Ele pode ter sumido com ela. Ela pode ter sido ameaçada por se expor. Obviamente, ele queria manter isso em segredo. Isso não está acontecendo. Está tomando seus remédios? Não. Não acredito. Tome isso. Vai ajudar a se acalmar. Tudo bem, vamos. Não. Deve ter uma explicação para tudo isso. Dormiu com ele?
Você só o conhecia uma semana e dormiu com ele? Está protegendo ele. E nunca fez isso para mim. Ele não a ama mais do que eu. Tudo bem, vamos. O que você pensa que está fazendo? O que você me deu? Vai fazer você descansar. Desculpe, Ana. É hora de ver o quanto eu a amo. Eu atendia sempre os chamados para casa dela por alguma confusão doméstica, festas, música alta, coisas assim. Ela sempre foi muito amigável e simplesmente aconteceu. Não significou nada para mim. Você tem alguma coisa a ver com o desaparecimento dela? Não, cara. A gente só estava transando. Ela esteve com um monte de homens. Eu a visitava como detetive. Eu não queria estragar tudo. Não achei que havia motivo para contar. Ah, vamos lá, Frank. Qual é? Eu não tenho nada a ver com esse desaparecimento. Isso não é bom. Você está mentindo para mim, cara. Ah, eu não menti sobre o meu caso com o Eve. Ninguém me perguntou. Eu já disse isso antes, detetive. Omissão também é mentira. Vê se não faz nada até eu ligar. Freeman falando. Detetive a paisana Freeman. Aqui é Marge Ross. Quem? Marge Ross, vizinho da Eve Duncan, do hotel Eve. Ah, tá, mas agora não é uma boa hora. Disse pra eu ligar quando visse alguma coisa sobre a Eve, não disse? E aí? E aí que eu vi outro cliente do hotel Eve. Quem? Ele gostava de ser chamado de Dr. China e ele cuidou do Michael. Patrick Lan? Claro, mas ele cuidou mais da Eve. A Eve era louca por esse cara. Ele vinha aqui mais do que os outros, inclusive mais do que você. Espera, Patrick estava tendo um caso com Eve Duncan. Como é que você sabe disso, Marty? Ah, que isso, as casas aqui são todas coladas. É só dar uma olhada. Dá pra ouvir tudo, eu sei o que eu tô dizendo, tá bom? E o que Patrick está fazendo agora? Marty? O que ele está fazendo? Ah, eu não sei. Acho que ele veio fazer alguma coisa com a senhorita assistente social. Ela estava com ele. Ele estava carregando ela nos braços, bem romântico. Tem certeza? Claro que eu tenho certeza. Ou então ele estava com a Eve. Ela vivia mudando o visual. Tinha até peruca. Ela tingiu o cabelo de preto para ficar parecida com a senhorita assistente social. Tá acontecendo alguma coisa. Tá acontecendo alguma coisa, viu? Bom, acordou. Tô quase terminando. Onde estamos? Estamos no quarto atrás da casa da Eve. Eu disse que queria mostrar uma coisa. Vem aqui, olhe. O quê? Acha que isso é pra você? Eu nunca te machucaria, Ana. Sabe disso. Agora que acordou, fiquei bravo porque você agiu como uma prostituta. Mas eu te amo. Agora vou mostrar o quanto. Ela resistiu bem, não é? Fiquei surpreso. Deve ter sido plástico. Por quê? Sei lá.
Talvez uma barreira de ar ou alguma coisa. Por que a matou? Tá brincando, é? Você matou o Michael também? Essa é boa. Você é louco. Não. Não sou eu louco aqui. Ana, você é um caso clássico de transtorno dissociativo de identidade. É fascinante. Foi por isso que teve as alucinações, a depressão. Por isso mantive seus remédios. Você fez isso. Você matou os dois. Só bloqueou isso na sua memória. Não. Eu só ajudei a limpar tudo depois. Só quis te proteger, Ana. Ana. Ah, uma inesperada mudança nos acontecimentos. Detetive Frema. Tem algumas coisas que eu queria falar para ele. Não é verdade, eu não fiz isso. Isso não vai mudar minha decisão. Então finja que eu sou a Ana. Eve, é a Ana. O que você está fazendo aqui, seu intrometido? Volte para seu quarto antes que eu bata em você. Michael! Olhe para você. Por que ele preferiria isso? Quando pode ter tudo isto. Mas você tem todos aqueles homens. Não significou nada para mim. Eu amo Patrick. E ele me ama. Ele não ama você. Você não merece ser mãe. É. Bom, eu vou ser mãe de novo. Estou grávida. E é do Patrick. Tenho certeza disso. Pelo menos eu posso engravidar. Patrick me contou sobre você. Oh, pobrezinha. Ele disse que você estava enrugada. Por isso estava te deixando para ficar comigo. Eu conserto isso. Eu cuido disso.
Não mate nosso bebê. Não mate nosso bebê, Patrick. Ana! Ana, calma. Ana, o que está fazendo? Ana! Ana, não! Não, não! Ana! Não faz isso! Abaixa isso! Abaixa isso! Abaixa isso, por favor! Por favor! Ana! Ana! Ana, Ana, eu amo você. Você é a única pra mim. Se é verdade, doutor, por que transou com aquela prostituta? Eu não transei. Não mente pra mim, eu vi. Ana, eu te amo. Você é patético. Você sempre foi fraco, Patrick. Igual a Eve, igual ao Mike. Não. Ana, por favor. Eles merecem o que tiveram, assim como você merece. Isso! Ana, espera. Eve. Duncan. E esse é Patrick Lane. O que aconteceu com ele? Acho que achamos o assassino. Oito meses depois. Como você está hoje? Meu enjoo matinal finalmente passou. Ah, é? Eu tenho uma coisa que vai deixá-la feliz. Ursinho! Onde achou ele? Ele estava na caixa do caso. Deve ter caído quando nos mudamos. E vendo seu sorriso, está feliz que o achamos. Era do Michael. Achei que tivesse perdido. Obrigada. De nada. Vou trabalhar. Tenho que encontrar o Frank na delegacia. Eu te amo. Também te amo.